Ladies and gentlemen, referee Mario Yamasaki has called a stop to this contest at 25 seconds of round number 3, declaring the winner by submission due to a guillotine choke. And now, the Ultimate Fighter Brazil middleweight winner, Warley Alves! Boy, Sao Paulo here with your Ultimate Fighter Brazil Season 3 winner. He is Warley Alves. That is about as dominating a final performance we have seen in recent memory. Congratulations. Can you describe what you're feeling right about now? Então, São Paulo, estou aqui com o vencedor do Ultimate Fighter 3, Warley Alves. Warley, você pode falar pra gente, essa foi uma das lutas mais dominantes que eu já vi. Como é que foi? Como é que você está se sentindo agora? Primeiro, eu quero agradecer a Deus. Eu queria falar uma parada que é assim, ó. Deus que fez, Deus que fez. Quem não acreditou, ganhei o TUF 3. É, Deus me trouxe até aqui. Ele me fez campeão, mas isso... Sem as pessoas que me ajudam, sem o Alex Frank, sem a família dele, sem minha mãe e meu pai, e sem a Exigim, que é meu time, minha casa. Só faltava esse pra completar o hall lá. Só faltava o troféu do TUF. Fui o primeiro, muitos virão. Tô muito feliz. Voltando à sua pergunta, eu treinei muito duro pra estar aqui. Na verdade, isso é um sonho que tá se realizando. Graças a Deus eu consegui chegar, consegui exercer meu melhor papel. A gente treina MMA, a gente não luta Muay Thai, não luta Kickbox, não luta Jiu-Jitsu, não luta Wrestling, a gente treina MMA. Apesar de ter vindo Kickbox, graças a Deus consegui mixar tudo bem, e é isso aqui que vocês estão vendo hoje. Desculpa se eu amarrei um pouco, mas daqui pra frente vai ser só luta emocionante. É o que eu espero, se Deus quiser. First of all, I'd like to start off by thanking God. As I told everyone, I was going to win the Ultimate Fighter 3, and I am here, I'm the first one. I'd also like to, now going back to your answer, to your question, say that answer, but I'm really very happy, I'm very proud. I don't practice jiu-jitsu, I don't practice wrestling, I don't practice individual sports, I practice MMA. I'm really, this is a dream come true, so I'm really very happy. And the crowd, I'm telling you, the octagon's gonna become much more exciting now on. Chael, agora é com você, irmão. Chael, now it's up to you. We very much look forward to your next performance. I know fight fans around the world are taking notice. Ladies and gentlemen, your Ultimate Fighter Brazil winner, Warley Alves.